consegui! Eu consegui! Eu consegui! É a verdadeira taça, meu. É a verdadeira taça, gente. FIFA World Cup é a maior, melhor e pesada e a verdadeira taça da World Cup. Olha só, é a coisa mais linda, gente. É a coisa mais linda. Eu consegui a taça de 28 de julho, de 2014, em Rio de Janeiro, round of 16. Essa taça, gente, eu ganhei de aniversário em 2014. Eu fui no jogo da FIFA. Tá? Fui no jogo da FIFA 2014 e ganhei a taça. Sentei na cadeira VIP, VIP. Tá? Só pra vocês terem uma ideia. Tá? Beijão. Ai, essa taça é minha.